gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Viram? Hoje eu vou gravar com vocês um Arrume-se Comigo para o Culto. Eu comecei o vídeo finalizando meu cabelo, como vocês viram, eu lavei o cabelo com uma linha da Biostratos, que é para fortalecimento capilar. Aí eu usei o shampoo, o condicionador, a máscara e finalizei meu cabelo com o creme da seda. Coloquei essa presilha porque eu gosto de deixar essa parte aqui da frente presa até meu cabelo secar, pra ela ficar com movimento. Depois vocês vão ver como fica. Um pouquinho mais cedo pra gravar tudo pra vocês. E tava aqui decidindo o look que eu vou usar hoje. Já quero mostrar alguns detalhes dele pra vocês. Uma das peças que eu tenho certeza que eu vou usar hoje é essa saia, xadrezinha rosa, que eu nunca gravei um look comigo com ela, ela é linda. E ela é uma peça um pouco difícil de combinar, né, gente? Que ela é estampada, rosa, um rosa bem forte. E eu queria usar uma peça neutra em cima. Ela até combinaria com uma blusinha rosa, tipo essa que eu tô. Só que aí eu acho que fica muita informação, né? Então eu peguei uma blusinha branca que eu tenho aqui. Só que agora que eu vi, gente, que ela tá com uma manchinha, então não vai dar tempo de usar ela hoje. Mas eu tenho outras blusinhas brancas, então eu acho que vai ser uma peça branca em cima mesmo. A blusa que eu iria usar é essa daqui da Shein, gente. Só que na golinha dela aqui tá com umas manchinhas, eu não sei se dá pra ver. Então eu vou ter que pôr ela pra lavar e não vou conseguir usar ela hoje. Aqui na cama pra ver se vai ficar legal. Essa saia, gente, é de uma lojinha de moda evangélica aqui de São José do Rio Preto, que chama Mila Chique. E ela tem umas roupas muito lindas. E essa saia é uma saia muito bonita, um acabamento perfeito. Ela tem um forro aqui, ó, pra não ficar transparente. Aí eu pensei em colocar uma blusinha bem neutra, que é essa daqui, que eu acho que é da C&A, se eu não me engano, pra não ficar muita informação, porque eu já quero tentar colocar essa bolsa rosa da Shein, que ela é bem chamativa também, que eu acho que combinou um pouco com a saia. Apesar de não ser do mesmo tom, eu acho que vai ficar legal, né? E eu acho que aqui também ficaria uma blusa azul marinho muito bonita, alguma cor assim, um rosinha, mas eu quero usar uma parte de cima mais neutra, acho que vai ficar bom também. E aí, ó, tô pensando nessa composição, a saia, a bolsinha rosa, que é bem chamativo, por sinal, e essa blusinha branca mais neutra. E nos pés eu tô com um pouco de dúvida, porque eu comprei uma sandália nova no brechó da Schutz, que é linda, perfeita, e ela é num tom rosinha. Só que ela não é do mesmo tom do rosa da bolsa ou do rosa da saia, ela é um rosa mais puxado pro nude. Deixa eu arrumar essa luz. Isso. Eu queria muito usar ela, porque eu ainda não usei, e eu acho que vai ficar bonita, porque ela é altona, e com saia midi fica muito bonita sandália, né, alta. E aí eu vou mostrar pra vocês, não é do mesmo tom, mas eu acho que eu vou com ela. Eu quero estrear, não sei vocês, gente, mas eu amo estrear sapato, roupa, essas coisas. Então eu tô pensando muito em ir com ela. Tem uma outra opção aqui que eu coloquei só pra mostrar pra vocês, porque na verdade eu nem tô cogitando muito ela. Vou mostrar então a opção que eu acho que não vai dar certo e depois eu mostro a sandália. Essa sandália aqui que tá descascando aqui, gente, mas ela tá nova. Eu acho que ficaria até bonitinho, mas eu acho que não tá ornando muito aqui, não tem nada a ver, né? Essa sandália, até porque a corrente aqui é prata e a sandália é mais pro dourado, aí eu acho que não vai ficar legal, né, gente? A sandália que eu quero ir é essa daqui, não é no mesmo rosa do que a saia nem da bolsa, mas acho que combina um pouco melhor. E também eu tô bem ansiosa pra usar, então eu vou compor o look com ela. O que vocês acham? Vocês acham que vai ficar legal? Ai, gente, eu acho, apesar de não ser o mesmo rosa, é o que temos, né? E ela é peito aberto, e fica muito bonito sandália de peito aberto, assim, com saia midi, porque aí não achata a nossa silhueta, né? Então vamos experimentar pra ver como que vai ficar já já. E a blusinha branca que eu vou, porque aí eu vou fazer uma maquiagemzinha pra não borrar a maquiagem que eu tô fazendo, não sujar minha roupa, quer dizer, na hora que colocar, porque essa bolinha, ela é bem apertadinha, né? E aí eu vou fazer uma maquiagem bem básica, como eu sempre faço, porque eu não gosto de usar maquiagem muito forte pra ir na igreja, eu só faço uma maquiagem bem levinha pra ficar bonita. E vou usar pouquinha coisa, como é de costume, e vou mostrando aqui pra vocês o que eu for usando. Tá faltando o meu lápis, aqui eu vou ter que ir lá buscar. Vou começar aqui então pela sobrancelha, e eu vou usar dois produtos na minha sobrancelha com o auxílio de um pincel. Eu vou usar um sabonete de glicerina, gente, pra deixar os pelinhos mais pra cima. E aí eu molho esse pincelzinho aqui e vou passando. O meu sabonete já tá bem seco, mas quando eu molho aqui, ó, tá vendo? Ele volta a ter a consistência de antes. Aí molhei um pouquinho, vou dar uma secada, não tem tanto produto.
E venho penteando a minha sobrancelha, porque eu tenho bem pouca e eu gosto de deixar ela mais para cima, assim, para trazer um pouco de formato para minha sobrancelha. Aí eu coloco ela um pouco para cima, penteadinha assim, ó, tá vendo? E depois que eu pentei, deixo no formato que eu quero, ajeito aqui em cima, bem rapidinho. Eu venho com esse outro lápis aqui, ó, que é um lápis da Volt. E esse lápis, ele é bem do tom da minha sobrancelha, é bem clarinho. E o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, e faço um desenho só na parte de baixo, delimitando a minha sobrancelha, tá? Ele é bem clarinho, como eu falei, e não aparenta que eu tô de lápis. Por que eu faço isso, gente? Porque eu tenho a sobrancelha bem rala e não tem micropigmentação. E eu não sou muito fã, assim, da henna, tá vendo? Essa sobrancelha aqui aparece mais porque ela é bem mais falhadinha. E aí, eu volto com a esponjinha. Eu vou dar uma preenchida aqui, ó, no meio também. Que no meio eu quase não tenho pelinhos. E aí eu venho, ó, pra gente esfumar isso daqui. Penteio novamente, tá vendo? E aí fica uma sobrancelha bem natural, mais natural possível do que isso. Não, acho que não tem nem como. E fica preenchidinha. Então, tá vendo? Não parece que tem nada, porque fica do tom do meu cabelo e fica muito bom. Imagina, eu vou usar um corretivo. Eu tô usando esse daqui da Bruna Tavares. Ele é um corretivo bem grosso. Então, eu aplico só nos pontos que eu quero tampar, tipo olheira. E essa manchinha aqui. E eu tô com uma manchinha de sol também na testa que me incomoda um pouco. Então, eu passo. Aí, aqui no queixo é mais pra iluminar. E esse é um corretivo grosso, então tem que tomar um pouco de cuidado para ele não acumular nas linhas de expressão, né? E aí eu vou passando assim, gente, ó, tá vendo? Dando batidinhas com uma esponja comum. Então, ó, tô com uma espinha aqui também. E eu vou passar um pouquinho mais de corretivo aqui. E nessa manchinha, que ela é muito difícil de cobrir, vou passar um pouquinho mais. Eu vou passando assim pra ir tentando cobrir. Esse corretivo da Bruna Tavares, eu não lembro se ele é de alta cobertura ou se ele é de baixa cobertura. Eu sei que ele é um corretivo bem bom, eu gosto dele, mas ele não é aquele corretivo pesadão, sabe? Até porque também eu não tô de máscara, então é máscara que fala? Base. Super totalmente perdida. Eu não tô de base, então as manchinhas que eu tenho, o corretivo não vai cobrir 100%, tá? Mas já dá uma aliviada aqui na testa. Agora vamos para o rímel, que é esse daqui da Make B, que eu gosto bastante, que o nome dele é Cílios Postiços. E ele não é prova d'água, mas ele é um rímel que dura muito. Então, eu tenho gostado bastante de usar dele. Eu já tava de rímel, porque eu me arrumei um pouquinho pra aparecer aqui pra vocês, pra não vir tão desarrumada, né? Mas aí eu vou reforçar aqui. E eu gosto só na parte de cima dos cílios, porque eu acho que fica mais natural, fica um efeito mais natural. E agora a gente vai pro blush, que eu ainda estou aprendendo a usar esse blush líquido aqui, que é da Ruby Rose, e ele é muito pigmentado. Eu vi uma dica no TikTok, deixa eu lembrar, assim, que é passar aqui nessa região e ir batendo aqui. Só que eu não sei se vai dar certo, gente. Ó, eu vi que é basicamente assim. É assim, como que era? Acho que é assim. Passar aqui, ó, nesse lado do dedo, passar um ponto assim. Vim com esse lado aqui, dá uma esparramadinha, e daqui a gente vem pro rosto, dando batidinhas no lugar que a gente quer aplicar. Olha onde eu apliquei a diferença. Meu Deus, deixa eu tentar subir mais esse. E aí vai dando umas batidinhas, só que aí tem que ter coordenação motora, né? Eu não tenho muita, mas fica bom sim, viu? Eu vou espalhar um pouco com a esponja, gente, porque eu fiz uma cagadinha desse lado aqui, ó. Desse lado eu passei muito pra baixo. Deixa eu ver se eu consigo arrumar. Nossa, ficou muito diferente.
Gente, gostei da dica de passar aqui com as mãos, com o dedo aqui, com essa parte. Só que eu errei, tá? Eu passei esse bem aqui em cima onde eu queria e esse mais pra baixo. Só que aí eu dei uma corrigida com a esponjinha. Só que eu achei que ficou muito naturalzinho, ficou bonito. Eu vou passar mais um pouquinho pra aparecer mais, porque como eu tive que espalhar muito, não tá aparecendo. Aí agora eu vou passar certinho. Só mais um pouquinho. E vamos lá. Será que consegue? De maquiagem é isso. Eu usei então o corretivo, o blushzinho líquido, o rímel e um lápis pro olho com sabonete de glicerina, né? Eu não vou passar batom nem gloss hoje, porque não tô afim e eu não gosto muito do batom em si pra ir na igreja. Eu não sou uma pessoa muito do batom. E meu cabelo tá quase seco. Eu tinha feito esse coque pra ele soltando essa parte aqui da frente, só que ainda não tá 100% seco. Eu vou filmar melhor pra vocês a maquiagem também, numa luz melhor. E vou provar o look pra vocês verem com o sapato já e a bolsa. Estou praticamente pronta, só falta o meu cabelo secar, gente, que tá demorando um pouquinho. Aí eu vou mostrar pra vocês os perfumes que eu vou usar, desodorante, essas coisas, enquanto meu cabelo vai secando aqui. Porque eu queria que ele secasse, porque eu queria mostrar essa frente aqui pra vocês. Eu acho que não vai dar tempo, mas vamos ir vendo aqui. Estou pronta, meu cabelo já secou. Ele ficou com um pouquinho de frizz, gente, mas esse frizz é por conta do tempo de chuva que tá hoje. Falando em chuva, já começou a chover, mas meu cabelo tá muito brilhoso, ó, aqui atrás, nas pontas, tá com um brilho muito bonito. E ele tá muito brilhoso, gente. Aqui, ó, tá vendo? Tá com um brilho muito bonito. Eu tenho usado uma linha da Biostratos, que eu vou deixar linkada aqui embaixo. Eu não sei se vocês repararam também, eu usei um spray no início do vídeo, que é um sprayzinho pra fortalecimento, usei na raiz. E amei a finalização, gente, ó, tá com um brilho. Apesar de ter um pouquinho de frizz por conta do tempo, e por ele não ter secado 100%, ele tá muito bonito. Eu amei realmente o look que a gente montou juntas pro culto. Essa saia é muito bonita, eu gosto muito da cor dela. Combinou super com a bolsa. E eu ia colocar de acessório hoje um relógio dourado, mas eu nem tinha um, que é a minha bolsinha. Tem uma alcinha que é prata. Então
Vou ficar com esse aqui mesmo, que é um reloginho que tem a alça praticamente da mesma cor do detalhe da bolsa. E assim, eu quero que vocês comentem o que vocês acharam desse look todo Barbie, look do culto de hoje. Eu confesso que eu amei. Comentem aqui o que vocês acharam. Saia, ela tem aqui atrás, não sei se eu vou conseguir mostrar, um elásticozinho, que ela fica bem firme na cintura. Então ela fica bem bonita, define bem aqui. A blusinha branca não tem segredo, não tem muito o que mostrar. A bolsa, gente, é da Shein. Eu vou tentar achar o link dela pra deixar aqui pra vocês. Eu mantive o relógio, como eu falei. E nos pés, a sandália, que eu amei de paixão essa sandália, assim que eu vi, eu amei ela. E como eu falei, não é do mesmo tom do look, mas combinou super. Sentei aqui um pouquinho pra me despedir de vocês, porque não é fácil aguentar esse saltão. Comentem aqui o que vocês acharam do Arrume-se Comigo de hoje. Foi um vídeo mais rapidinho, mas eu gostei bastante do look. A maquiagem é de sempre, o cabelo também. Mas comentem o que vocês acharam do look. Vou deixar na descrição o link da bolsinha da Shein e dos produtos que eu usei no meu cabelo, tá bom? E se eu conseguir das maquiagens também, eu deixo aqui pra vocês conferirem. E não deixem de comentar, por favor, de se inscrever no canal, curtir o vídeo. É isso, muito obrigada pela companhia e até o próximo Arrume-se Comigo.